Olha, rapaziada, tem treta. Tem treta, tem resposta de treta, tem provocação, tem resposta provocação. O Souza, aquele mesmo, carrasco do Cruzeiro, que eliminou o Cruzeiro, tá classificado na Copa do Brasil. E aí respondeu a provocação do adversário, o Petrolina. Porque o Petrolina, quando venceu lá o Cascavel por 3-2, lá na primeira fase da Copa do Brasil, o presidente, o Jefferson Oliveira, deu uma provocada no Souza. Souza já tinha passado pelo Cruzeiro, né? Já se sabia que seria o próximo adversário do Petrolina. E aí o presida, o Jefferson Oliveira, deu uma provocada lá no dinossauro, né, o presida? Falou um monte, hein? Na camisa, vamos lá. Agora o Souza pode esperar. A sua hora vai chegar. Nossa, mano, isso nunca dá certo. Ah, levantou pra cortar, né? Nossa, nunca dá certo. E aí, o que ele não esperava, evidentemente, é o Souza, o carrasco do Cruzeiro, vencer por 1-0, jogo de ontem, e o Souza está classificado. E é claro que o presidente Aldeone Abrantes não deixou barato e revidou a provocação. Fala, presida. A música foi oferecida ao o Marcos Braz do Rio São Francisco, que cantou que o Souza pode esperar que sua hora vai chegar. Juazeiro, Petrolina, Petrolina, Juazeiro, todas duas eu acho uma coisa linda, eu gosto de Juazeiro, mas derrota o Petrolina, eu gosto de Juazeiro, mas derrota o Petrolina, eu gosto de Juazeiro, mas derrota o Petrolina, eu gosto de Juazeiro, mas derrota o Petrolina. Alô, Marcos Braz, do São Francisco, de Paraíba. Meu presidente querido, faz o Pix, Adinaldo, da segunda parcela, não precisa descer dessa, não, desce, deixa aqui, tá? Na segunda, faz o Pix, meu querido amigo, eu tô Adinaldo. Graças a Deus o futebol respira, Gilberto. Maravilhoso. Graças a Deus o futebol respira. Tem que ser assim mesmo. Tem que zoar mesmo. Quem zoa é zoado e por aí vai. E o futebol. E pra, os caras estão ganhando. Já passou de 3 milhões lá, tá, pai? Essa brincadeirinha do presidente Zou Liso aqui, tarará. Agora eu quero é o Souza, viu, Gilberto? Não! Eu quero é o Souza. Ninguém bate nas nossas negras e fica por isso, não, tá? Eu quero o Souza agora pela frente. Não, o Souza não, Iguinho. Souza, não vamos pegar o Corinthians, o Palmeiras, o São Paulo, mas o Souza. Como é que chama o time lá do rapaz de boné, padrinho? Qual? Afogados, ué. É, ué.